Bom dia, pessoal do YouTube, do Instagram. Gente, olha que estúdio da hora que eu vou gravar aqui. Estúdio bonito, né? Nem ia mostrar, mas eu achei tão convidativo que eu resolvi mostrar para vocês um pouquinho, tá? Versonic. Olha que legal, gente. Aguinha, café pra gente tomar pra artista se sentir mais à vontade. Tem essa luzinha aqui, ó, que é uma luzinha. É, roxa, né? Que dá um ambiente mais convidativo. Achei muito top. Ó, aqui tem mais uma salinha aqui, ó, pra gente se preparar. Ali é onde tem a salinha de música, onde eles vão me gravar. Legal, né? Ai, adorei. Ali tem os banheiros, tá vendo, gente? Olha que bonitinha a música. Ai, eu tô amando, gente. Já gostei. Vamos dar uma olhadinha nas fotos dos artistas. Aqui temos Elton John. Nossa, olha. Aqui é. Não sei. Não sei quem é. Aqui é o Elvis Presley. E aqui é o. Ai, eu esqueci o nome dele, gente. Eu amo eles. Isso aí é Aerosmith. Isso, Aerosmith. Eu tava tentando lembrar. Esse daqui, ó. Eu não sei quem é, mas eu vou perguntar pra ele. Esse aqui também. Ai, gente, amei. Pode passar, pode. Produtor musical passando. Gente, curti, curti o ambiente. Gostei do ambiente. Ó, tem um frigobar ali pra galera. Adorei. Gente, olha que top o estúdio. Que lindo. Apaixonada. Olha o produtor. Tudo bem? Da hora, né? Nossa, muito top, gente. Super recomendo.